final da tarde dessa segunda-feira, policiais militares da Força Tática do 5º Batalhão realizavam um patrulhamento de rotina em Morro Branco, na Zona Sul de Natal. Em um dado momento, os militares foram até a Rua das Torres, naquela localidade, para fazer uma saturação no intuito de combater o tráfico de drogas. Em um certo ponto, os militares avistaram um grupo de homens subindo uma região de duna. Foi feita uma incursão em uma área de mata. Os militares, em um dado momento, chegaram até uma residência, onde lá, os policiais da Força Tática do 5º Batalhão localizaram uma plantação de maconha. Além disso, o indivíduo acabou sendo preso em flagrante de posse do material. A ocorrência encaminhada aqui para a Delegacia de Plantão Zona Sul e apresentada para a autoridade policial. O indivíduo deverá responder pelo crime de tráfico de drogas e vai ficar à disposição da justiça. Estávamos em patrulhamento no bairro Morro Branco, mais precisamente na Rua da Torre, quando uns indivíduos, ao visualizar a viatura, se evadiu, adentrando a área de mata, né, o morro, e de pronto a equipe foi com o intuito de tentar localizá-los, né? Adentramos também, fizemos a verificação, e após um período lá dentro dessa localidade, foi verificado que em uma residência havia vários pés de maconha, né? Onde lá também se encontrava um indivíduo que, após ser abordado pela equipe, foi perguntado a ele sobre os pés de maconha, de pronto ele informou que era dele. E também, para nossa surpresa, foi observado um sistema de monitoramento, né? Havia um sistema de monitoramento onde o mesmo tinha o visual da rua e a aproximação das viaturas, né? Qualquer viatura que chegasse ao local, ele iria visualizar. Conseguimos surpreendê-los porque entramos por trás, né? Entramos pelo acesso ao morro e uma área de mata. Além desse indivíduo, havia alguma pessoa, algum usuário ali fazendo a compra do entorpecente no local? Possível. E lá no local havia uma jovem, uma moça que se encontrava lá. Segundo ela, ela estava lá para fazer uso, né, para consumo. E tanto o rapaz que assumiu, né, a posse das plantações, como a jovem também foi trazida aqui à Central dos Flagrantes. Uma plantação de maconha que agora o indivíduo vai plantar atrás das grades. Positivo, positivo. Eram bastantes pés de maconha. Lá também foi encontrada uma balança de precisão, um simulacro, possivelmente para uso, simulacro, né? E outros materiais também para o condicionamento da droga. O que chamou a atenção dos policiais militares da Força Tática do 5º Batalhão foram as câmeras de monitoramento em que os militares encontraram no imóvel. A casa era toda monitorada pelo indivíduo. O material encontrado também foi apreendido e apresentado aqui para a autoridade policial. A Força Tática do 5º Batalhão pede para a população continuar enviando denúncias de forma anônima através desse WhatsApp, que é o Disque Denúncia da Força Tática do 5º BPM. Você faz a denúncia, ela é mantida no mais absoluto sigilo e quem comete algo de errado vem parar atrás das grades.